Nas drogas eu me enfiei. Bagulho, coque e pico. Tudo isso e muito mais eu já provei. E pra mim não importa quantos homens já matei. Porque nunca ninguém me perguntou. Ei, ô cara, por que que você é assim? Será que você nunca amou? Amei sim. Amei meu pai, que me batia todo dia. Amei minha mãe, que me deixava com fome. Ia pra rua arrumar homem. Amei meus irmãos, meus brother, com quem aprendi a cheirar cola. Amei o trem só pra poder roubar sacola. Amei tanto que em ódio se transformou. E hoje, cara, hoje eu não sei mais o que é o amor. Por isso, se um dia me encontrar, me mate. Porque senão eu te mato. E reze. Não pra mim. Reze pros que me criaram. Porque eles me fizeram assim. Eles me fizeram assim. Eles me fizeram assim. Alô? Alô? Quem tá falando aqui é um amigo. Só tô ligando pra dizer que eu tô com a tua filha. É, tão bonitinha. Tá comigo. Num lugar onde ninguém vai achar. Ninguém vai achar. O que eu quero? Eu não quero nada. Eu não quero nada. Eu não quero nada. Eu não quero nada. Já tenho tudo que eu quero. O que você faz? O que você faz?